Senhor Bom Jesus. Erguida em 1722, foi reconstruída e hoje se destaca pelos seus... Lê essa mensagem, presidente. Ok. Autoridades presentes, senhoras, senhores, boa tarde. Invocando a proteção de Deus, em nome do povo mato-grossense, declaro aberta esta sessão do programa Câmara Itinerante, com o objetivo de debater a reforma política e o pacto federativo promovido pela Câmara dos Deputados. Comunicamos que o evento está sendo transmitido ao vivo pela TV Câmara e pelo portal E-Democracia. Todos convidados a acessar o site www.e-democracia.leg.br. Aí poderão enviar suas perguntas e comentários e serão encaminhados à consideração da mesa. Informamos ainda que o portal da Câmara dos Deputados publicará os registros das sessões. O público presente nas galerias poderá encaminhar também perguntas. Convidamos para compor a mesa, deputado federal, e já está presente, o presidente da Câmara Federal, Eduardo Cunha. Convidamos o deputado Ondanir Bortolin, primeiro secretário da Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso. Convidamos o deputado federal Felipe Bonnier, segundo secretário da Câmara Federal. Convidamos o senhor Paulo Tax, secretário-chefe da Casa Civil, neste ato, representando o governador do estado de Mato Grosso, Pedro Tax. Convidamos o prefeito Mauro Mendes, prefeito municipal de Cuiabá. Composta a mesa de honra, convido a todos em posição de respeito a cantarmos o hino nacional brasileiro.
Gostaríamos de registrar a presença e agradecer a presença dos deputados estaduais. Deputado Wilson Santos, deputado Eduardo Botelho, vice-presidente desta casa, deputado Emanuel Pinheiro, deputado Pedro Satélite, deputado Oscar Bezerra, deputado Zé Carlos do Pátio, deputado Max Russi, deputado Coronel Perito Taborelli, deputado Silvano Amaral. Gostaríamos, em tempo de chamar para a mesa, convidar para a mesa, deputado federal Nilson Leitão. Gostaríamos também de registrar e agradecer a presença do deputado Ezequiel Fonseca, deputado federal Carlos Bezerra, deputado federal Valtenir Pereira, deputado federal... deputado Fábio Garcia... deputado Vitório Galli e deputado Adilton Sacchetti. Transfiro a condução dos trabalhos desta sessão. Perdão. Gostaria de parabenizar o presidente da Câmara dos Deputados, deputado Eduardo Cunha, pela idealização desse projeto Câmara Itinerante, projeto muito oportuno, pois abre para todas as capitais a discussão sobre as mudanças que a sociedade espera. Mudanças necessárias para aprimorar o nosso sistema eleitoral, para tornar mais justo o Pacto Federativo e para implantar o orçamento impositivo. Outra medida que fortalece os legislativos e facilita o atendimento das necessidades da população. A reforma política merece atenção especial. Trata-se, na verdade, de resgatar a confiabilidade no nosso sistema eleitoral. Estive recentemente com o presidente da Assembleia de São Paulo, deputado Fernando Capês, e estamos trabalhando para que os parlamentares estaduais tenham voz ativa nessas discussões. As principais lideranças do meu partido, o PSDB, apresentam este mês na Comissão Especial de Reforma Política, relatada pelo ilustre deputado Marcelo Castro, nossas propostas. Adoção do sistema distrital misto, fim das coligações proporcionais, retorno da cláusula de barreira, fim da reeleição com mandato de 5 anos, financiamento misto de campanha, público e privado, e a definição de novas regras para os programas eleitorais de rádio e TV, priorizando a apresentação de propostas. O Brasil clama pelas reformas. São todas necessárias. As reformas política eleitoral, previdenciária, trabalhista, tributária, mas temos que definir prioridades. E a principal prioridade que afeta dramaticamente os estados e municípios é a revisão do Pacto Federativo, assunto que está sendo discutido pela Comissão Especial da Câmara dos Deputados. Esta comissão, que tem como relator o deputado André Moura, que nos honra com a sua presença em Cuiabá, pode cumprir um papel histórico. É a oportunidade de promover uma partilha mais justa dos recursos públicos, redefinindo as obrigações da União e dos estados e municípios. Hoje, a maior fatia dos impostos se concentra na União e não na devolvida da reforma, como os cidadãos desejam. O governo federal precisa devolver esses impostos aos cidadãos através de serviços básicos, especialmente na saúde, educação e segurança. Hoje, os municípios e estados, e principalmente os municípios, vivem de pires na mão, pois têm a obrigação de construir e manter escolas, postos de saúde, funcionários e tantas outras responsabilidades. Precisamos mudar essa realidade. E um novo Pacto Federativo é o primeiro passo para chegarmos a uma solução. Outra grande preocupação é com o recente veto da Presidência da República às emendas aprovadas pelo Congresso que tornam impositivo o repasse aos estados dos recursos do FEX, Fundo de Apoio à Exportação. Este fundo estabelece uma compensação aos estados exportadores, como Mato Grosso, que perdem muita receita em função da desoneração do ICM. Mato Grosso aguardava a liberação de R$ 400 milhões de reais no final de 2014.
E agora esses repasses são dúvidas em 2015. Em 2015 devemos ter aproximadamente mais 600 milhões, o que vai totalizar, se não forem pagos, a quantia de R$1 bilhão. Embora previsto no orçamento, a União, desse total, 100 milhões, pertence aos 141 municípios mato-grossenses que vivem em situação de penúria. Contamos com o seu apoio, presidente Eduardo Cunha, para assegurar que o governo federal faça esses repasses, fazendo justiça aos estados e municípios. Temos a certeza de que esta sessão da Câmara Itinerante contribuirá para avançar rumo às soluções que o povo brasileiro espera e cobra de seus representantes. Antes de terminar, eu quero agradecer ao deputado Eduardo Cunha pela assinatura do acordo de cooperação técnica entre a Câmara Federal e a Assembleia do Estado de Mato Grosso, que permitiu a implantação da primeira rádio FM de um legislativo estadual. A Rádio Assembleia, que já está no ar, em caráter experimental. Obrigado a todos e um bom trabalho. Passamos a palavra ao excelentíssimo senhor prefeito de Cuiabá, prefeito Mauro Mendes. Senhoras e senhores, boa tarde a todos. Cumprimento a todos aqui presentes nesse encontro e, de forma especial e muito carinhosa, pela segunda vez, tenho a oportunidade de dar as boas-vindas à nossa cidade, ao nosso deputado e hoje presidente da Câmara dos Deputados Federal, Eduardo Cunha. Em seu nome, cumprimento todos os demais que o acompanham nessa comitiva, em especial a sua esposa, e quero também cumprimentar o nosso presidente da Assembleia Legislativa, em seu nome, Maluf, cumprimentar todos os demais deputados aqui presentes e todas as demais autoridades políticas, em nome do nosso decano, o deputado, nosso governador, senador Bezerra, que cumprimento todos os demais deputados federais aqui presentes. Presidente, eu o conheci pela primeira vez quando o senhor se dispôs a vir a Cuiabá, quando o senhor então era candidato ao cargo que hoje o senhor ocupa. Naquela oportunidade, numa conversa que não durou mais do que 20 minutos, eu vi um homem determinado, obstinado, que se colocava numa disputa difícil, porque o senhor estava, naquele momento, diante de um embate contra algumas forças instituídas e constituídas no Congresso Nacional. Eu vi no senhor uma figura que talvez pudesse começar, como muitos brasileiros esperam, que nós comecemos uma mudança verdadeira nesse país. Eu tenho visto e observado como agente político, mas, acima de tudo, como cidadão, lampejo de esperanças que vem do Congresso Nacional. Eu vejo isso em atitude simples, compartilhada com os meus amigos e companheiros deputados, quando os muitos dizem, brincando, poxa vida, prefeito, nós estamos trabalhando muito. Presidente aí nos faz chegar aqui todas as segunda-feira, acabou aquela mamata de ir embora na quinta de manhã. Quando eu vejo o Congresso Nacional começar a funcionar de verdade, eu consigo respirar e inspirar a esperança de que esse país pode ter jeito. Porque eu já tive a oportunidade, presidente, como cidadão, num debate no Rio de Janeiro, na Câmara Brasileira da Indústria da Construção, junto com o senador hoje do meu partido, e dizer que um dos grandes problemas desse país é que o Congresso Nacional não faz o seu papel. Não funciona adequadamente, não atua naquele que é o grande papel que ele tem, de legislar nesse país, fica muitas vezes refém das medidas provisórias editadas pelo Executivo e perdido no emaranhado de objetivos, muitas vezes não republicano, de poucos e não sei se de muitos. E eu vejo nesse momento, sob a sua tutela, sob a sua liderança, e esse país precisa verdadeiramente de líderes, de brasileiros com letra maiúscula, de homens que possam pensar no futuro desse país, olhar nos olhos da esposa, dos filhos, ou de qualquer cidadão, e dizer, eu estou fazendo a minha parte. Eu acredito nesse Brasil e quero ajudar a construir um futuro melhor. E se todos nós fizermos a nossa parte, nós vamos começar verdadeiramente a construir um país melhor. Eu vejo hoje o Congresso Nacional
principalmente a Câmara dos Deputados, demonstrando essa vontade, fazendo enfrentamentos históricos, fazendo debates firmes, fortes, com coragem, com audácia, e só assim as grandes nações do mundo foram construídas. Nenhuma nação foi forjada nas sombras, na lei do menor esforço, do maior conforto. Temos que ter coragem, presidente. Eu e muitos de nós que estamos aqui já ouvimos tantas e tantas vezes falar de reforma nesse país. Reforma tributária, eu e muitos aqui também que têm a sua origem no setor empresarial, mas como cidadãos, já ouvimos tanto isso. Reforma tributária, reforma da Previdência, reformas de todas as naturezas e todas imprescindíveis a esse país. E não tem como deixar de dizer que nas últimas décadas muito se falou, mas concretamente entregamos poucos resultados a esse país. Nos últimos 20 anos, o mundo transformou dezenas de vezes. A tecnologia, ela evolui assustadoramente. O mundo se transforma numa velocidade muito grande. E nós temos legislações que têm 5, 6 décadas feitas quando esse país ainda era iluminado pelas lamparinas ou pelos lampiões. Presidente, temos que reconhecer isso e temos que ter coragem de fazer esse debate. Parabéns. Eu acredito muito, precisamos acreditar, porque a crença nos dá esperança, a esperança nos dá combustível para seguir adiante. E hoje eu vejo que lá do Congresso Nacional, sobre a sua liderança e de muitos, porque ninguém, nenhum homem é capaz de fazer uma transformação sozinha. A história tem os líderes, tem os generais, as guerras são vencidas por cada soldado. E lá eu espero que o senhor tenha, nas trincheiras do Congresso Nacional, brasileiros e brasileiras com disposição de fazer e mudar a história desse país. Nesse momento, presidente, a sociedade vai nas ruas, estão as ruas para querer participar e fazer política. A Constituição de 88 prometeu e inspirou a reconciliação da democracia representativa com a democracia participativa. Mas nós nunca conseguimos, e sempre houve um distanciamento da política, das eleições e do cidadão. Ser agente político é aquilo que nós estamos fazendo hoje. Nesse momento que, novamente, e como acontece em toda a legislatura nova, se propõe a discutir alguns temas. Depois, o dia a dia, os atropelos, os interesses acabam nos engolindo nessa dinâmica tão perversa. Eu espero e desejo que o senhor e todos os congressistas tenham a clareza desses objetivos, que, ao discutir nesse momento o que eu reputo como uma das mais importantes reformas, que é a reforma política, porque muito dos males desse país começa no processo eleitoral. Não tem como, presidente, nós mudarmos esse país se nós não mudarmos aonde nasce a contratação de todos aqueles que são gestores políticos desse país, seja no executivo, seja no legislativo. Existem vícios, e não há nenhum de nós aqui que não conheçamos esses vícios. Não há nenhum deputado, senador, governador, vereador que não conheça esses erros desse processo. E não podemos continuar sendo coniventes com eles, sob pena de estarmos condenando esse país a ser um país de terceira, quarta ou quinta categoria. Então, presidente, eu digo hoje, vejo no senhor, nessa nova legislatura, uma esperança de fazer esse enfrentamento. Vamos debater essa reforma política com coragem. Vamos fazer a mudança que realmente precisa para corrigir, se não todos, mas grande parte dos erros que nós aqui sabemos quais são. E aí, eu tenho certeza que, na sequência, nós vamos qualificar a gestão pública, a gestão política e o futuro desse país. Eu não vou falar aqui do Pacto Federativo. É chover no molhado. Todos nós sabemos o que precisa ser feito, mas nós precisamos começar por algum lugar, e eu vejo na reforma política uma forma de nós colocarmos esse país nos eixos que nós e os nossos filhos e o futuro desse país precisa. Muito obrigado, seja bem-vindo à nossa cidade. Convido o deputado federal Eduardo Cunha para o seu pronunciamento. Senhor presidente da Assembleia Legislativa,
Mato Grosso, deputado Guilherme Maluf, sou secretário-chefe da Casa Civil do Estado de Mato Grosso, Paulo Táxi, representando o governador, nossos companheiros aqui da bancada federal do Mato Grosso, Fábio Garcia, o Valtenir Pereira, Carlos Bezerra, o Vitório Galli, o Adilson Sacchetti, nosso companheiro que nos acompanha, Marcelo Castro, do Piauí, do Pedro Chaves, de Goiás, o Hildo Rocha, do Maranhão, nosso Felipe Burnier, que é o segundo secretário da Câmara dos Deputados, deputado do Rio de Janeiro, nosso Nilson Leitão, que está na mesa, prefeito de Cuiabá, Mauro Mendes Ferreira, primeiro secretário da Assembleia Legislativa, deputado estadual, Odani Bortolini, nosso Carlos Bezerra, que especial companheiro nosso, né, seja governador, senador, deputado, decano, como todos falaram aqui, nossa Teté Bezerra, que já foi nossa companheira na Câmara, nossa amiga, senhoras deputadas, senhores deputados, senhoras prefeitas, senhores prefeitos, senhoras vereadores, senhores vereadores, senhoras e senhores, todos aqueles que nos acompanham aqui na plateia, na TV Câmara, na Assembleia Legislativa. É um prazer enorme nós estarmos aqui no Mato Grosso trazendo o projeto da Câmara Itinerante. O que visa esse projeto da Câmara Itinerante? Visa justamente o debate dos temas que estão dentro da Câmara dos Deputados e que nós estamos em processo de discussão, de votação, e vemos aqui trazer para o debate os temas, buscar ouvir as soluções, as sugestões, para que tudo possa ser levado em consideração, conscientizar, trazer parlamentares de outros estados para ver a posição das bancadas dos estados onde a gente visita, buscar conhecer outras sugestões de temas que poderão ser abordados na Câmara dos Deputados, que porventura não estejam, conhecer problemas e realidades locais que têm a ver com as mesmas realidades nacionais, como hoje nós tivemos no Hospital do Câncer. Em cima de tudo isso, é um conjunto que a presença da Câmara no estado do Mato Grosso pode produzir algum efeito de influência naquilo que a gente está debatendo e de influência no nosso processo legislativo, e, ao mesmo tempo, nós possamos fazer o debate e ter, digamos assim, o convencimento generalizado das medidas que estão sendo debatidas. Basicamente, o prefeito Mauro Mendes falou aqui com muita propriedade, o principal ponto hoje em debate na Câmara dos Deputados, sem dúvida nenhuma, é a reforma política. O nosso relator da reforma, o deputado Marcelo Castro, aqui está, e vai falar aqui a vocês. E, além da reforma política, o Pacto Federativo, que abrange muito mais do que a simples reforma tributária. Nosso deputado Fábio Garcia, que é daqui do estado do Mato Grosso, vai falar sobre isso como um dos representantes da comissão especial que está tratando do tema. O que que nós estamos discutindo na reforma política? O que que aconteceu? Nós sempre ouvimos falar, todo mundo quer, todo mundo diz, todo mundo vai para a campanha e diz que quer votar a reforma política. No discurso, todo mundo quer. Mas, na hora que vai votar de verdade, todo mundo tem a sua reforma política, igual todo mundo tinha a sua escalação de seleção brasileira para disputar a Copa do Mundo. Cada um tem a sua. Nós passamos momentos, a legislatura passada, quase inteira, discutindo reforma política. Tivemos uma primeira comissão, essa comissão foi abortada, pegamos propostas avulsas, foram levadas ao plenário, o PT obstruiu, como, por exemplo, o fim das coligações proporcionais. Depois se criou um outro grupo, da qual todos, Marcelo Castro, fez parte, constituiu os temas, fez-se uma proposta de emenda à Constituição, se colheu as assinaturas, protocolou, e ficou 1 ano e 3 meses a Comissão de Constituição e Justiça, que o PT obstruía a sua admissibilidade. Porque na Câmara, primeiro tem que dar admissibilidade na Comissão de Constituição e Justiça, depois se cria a Comissão Especial, e ela, ao fim da Comissão Especial, com seu parecer, é levada ao plenário. No primeiro dia, presidente Guilherme, que nós assumimos na Câmara, nós simplesmente avocamos a proposta de emenda à Constituição da Comissão de Constituição e Justiça e levamos para votar a sua admissibilidade em plenário. Foi muita grita, o PT brigou muito, obstruiu, mas acabou sendo vencido pelo plenário e o plenário admitiu.
Com isso, eu criei imediatamente a comissão especial, que é relatada pelo Marcelo, presidida pelo deputado Rodrigo Maia, do Democratas, e essa comissão tem um prazo de 40 sessões para fazer o seu parecer e votar. Fim das 40 sessões, que deverá se dar em torno do dia 20 de maio, nós, com a comissão votando ou não votando, nós vamos avocar para o plenário e votaremos na semana de 26 de maio. Nós vamos votar de qualquer maneira e tudo que puder ser votado, porque emendas nas 10 primeiras sessões dessa PEC que foi tramitando na comissão especial foram feitas, e outras PECs foram apensadas a essa, de modo que tem tema para todo gosto. Quem quer a favor de financiamento público, eu não sou favorável, mas vai ter oportunidade de votar. Quem é a favor de financiamento privado vai ter oportunidade de votar. E o que, que nós vamos deliberar? Nós temos alguns pontos para serem deliberados. Primeiro, nós vamos ter que deliberar qual será o sistema eleitoral que vai ficar vigente no país. É seguro que o sistema eleitoral que existe hoje está esgotado, está fracassado. A manutenção dele não é uma coisa boa. Esse sistema que nós temos hoje, que é o sistema proporcional, em que os partidos fazem as suas nominatas, você vota no candidato e, efetivamente, você vota no João e elege o Manuel, às vezes, não está tendo conhecimento da sociedade. A sociedade não consegue entender, nem nós sabemos como são eleitos os deputados, muitas das vezes. A gente sabe que quem fez mais do que o quociente eleitoral está eleito. Por acaso, eu até fiz mais que o quociente no meu estado. Mas quem não atingiu o quociente eleitoral depende do partido e das sobras. E é um cálculo tão complexo, e eu até que tenho uma especialização boa em cálculos, confesso que eu tenho muita dificuldade de entender esse cálculo. Se eu não consigo entender, como é que nós vamos convencer o eleitor, se eu que peço o voto? Então, esse sistema está fracassado. Você vota, por exemplo, como no nosso companheiro Tiririca em São Paulo, e você traz junto com o Tiririca, que fez 1 milhão de votos, você traz um monte de tiririquinha que você não sabe quem é. E aqueles que tiveram muito mais votos com esses acabam simplesmente sendo suplentes. E isso a população não entende. Então, você vai discutir qual será o sistema eleitoral, se nós vamos manter esse sistema proporcional existente, que também pode ser opção legislativa. Quando a gente não vota nada, é que a opção legislativa é continuar como está. Se você vai adotar o chamado distrital, em que o Estado é dividido em vários distritos e são lançados candidatos por distritos, ou se você vai votar no distrital misto, que tem o distrital, uma parte das cadeiras por distrito, outra parte por lista pré-ordenada. Ou você vai votar simplesmente em tudo em lista pré-ordenada. Ou se você vai votar no chamado distritão, que se o Estado é um distrito e são eleitos os mais votados do Estado. Por exemplo, aqui em Mato Grosso, são 8 cadeiras, os 8 mais votados seriam eleitos. Esse é para entender bem o que seria o distritão. Definido qual é o sistema eleitoral, você vai definir qual é, se teremos ou não coincidência de eleições. E se tivermos, quando se dará essa coincidência? E qual a forma de se dar essa coincidência? Não adianta falar em prorrogação de mandato, que isso é absolutamente inconstitucional. Essa hipótese não existirá. Todo poder emana do povo e seu nome será exercido. Não há condições de se prorrogar mandato de quem quer que seja. Implementar a coincidência diminuindo o prazo da eleição de 2016 é muito pouco provável que também seja constitucional, porque todos que forem eleitos em 2012 têm uma expectativa de poder que pode ser frustrada quando você reduz o tamanho do mandato. Enfim, você vai decidir qual será a coincidência, qual é o tamanho. Se nós teremos ou não reeleição para os cargos do Executivo e até do Legislativo, por que não? Por que não? E se você tiver reeleição ou não tiver reeleição, qual é o tamanho do mandato? Aos que defendem que não tenha reeleição, e aí não tendo reeleição, quem defende 4 anos ou quem defende 5 anos? E qual será o mandato dos senadores? Como se dará coincidência das eleições se você não tiver reeleição? Tudo isso vai ser debatido e vai ser votado. Além disso, nós vamos discutir o fim das coligações proporcionais, porque se você
votar o distritão e passar, não precisa nem votar o fim das coligações proporcionais. Mas, se não for o distritão, você vai ter que debater se teremos ou não coligação proporcional, se teremos ou não cláusula de barreira para partidos que não têm o mínimo de votação. E, depois que você definir tudo isso, nós vamos ter que definir o financiamento, se será público ou será privado. E, sendo privado, se ele vai ser permitido para as pessoas físicas ou vai ser permitido pelas empresas. E, sendo permitido pelas empresas, se teremos restrição ou não teremos restrição. E aí vem também a legislação infraconstitucional. Essa legislação infraconstitucional, como a lei eleitoral, ela vai dizer qual é o tamanho da campanha. Será que a gente precisa ter uma campanha de 90 dias, se o segundo turno são 3 semanas? Por que 90 dias? Só para custar 3 vezes o preço? E mais, se nós fizermos uma campanha, será que é preciso que a gente permita esses efeitos especiais na televisão, que um candidato tem que pagar R$ 78 milhões de reais para o marqueteiro fazer a sua campanha? Será que a gente não pode acabar com isso? Será que nós não podemos simplesmente colocar o candidato para falar na câmara de televisão e fazer as suas propostas? Eu preciso ter filmes, V8, efeitos especiais, quase que uma cascata de flores ou de águas limpas, que, na realidade, não tem no seu dia a dia, ou é o eleitor vendo a proposta do candidato e decidindo se ele acredita ou não naquela proposta? Isso barateia. No momento que você define qual o tamanho da campanha, qual a forma de fazer a campanha, você vai sabendo quanto vai custar a campanha, é que você tem que decidir como é que ela vai ser financiada. Esses serão os temas que o Marcelo vai abordar aqui e que certamente serão os temas que serão votados nessa semana. E haverá a possibilidade de todos terem a sua posição sendo levada a voto. Para isso, nós vamos ficar a semana inteira só tratando de reforma política. Isso só não acontecerá nessa semana pré-determinada, que nós já fizemos a previsão para a semana de 26 de maio, se houver uma matéria que tranque a pauta de origem constitucional. Se não tiver naquele momento, será essa matéria que nós vamos deliberar nessa semana, que será a reforma política. Por quê? Porque nós temos que dar um tempo para que a matéria tramite no Senado e possa valer para as eleições de 2016. Para isso, terá que estar concluída a votação até um ano antes da eleição de 2016. Senão, não valerá para as eleições de 2016. E também vai decidir o plenário se nós, após votarmos essa proposta, será submetido ou não ao referendo popular. Se for submetido a um referendo popular, não valerá para as eleições de 2016, porque não haverá tempo de fazer um referendo a ponto que vire lei ou norma constitucional antes de um ano antes das eleições. Então, esse é o ponto da reforma política. E mais, meus queridos companheiros deputados estaduais que aqui estão presentes, nós vamos discutir o Pacto Federativo. Eu fui aqui cercado e perguntado, e já abordado até pelo Nilson Leitão, sobre o problema da chamada Lei Candir, onde houve o veto à colocação da compensação das perdas com exportação de estados exportadores. Porque foram criados, em um certo momento, a desoneração de ICMS nas exportações para que o Brasil não perdesse a sua competitividade no exterior, exportando impostos. Só que, para essa realidade se dar, e quem se beneficia dessa competitividade é a União, porque ela que fica com as reservas, ela que precisa, para sua balança comercial, ter mais exportações e ter a solvência das suas contas públicas. Não dá para a gente exigir que estados produtores, alguns de bens primários, como aqui, outros de bens industriais, como no caso do meu estado, tem os dois, por exemplo, e que você não consiga ter a compensação sendo ressarcida ao mesmo tempo em que ocorre a despesa. Porque é grave aqui a perda de receita, é grave em todos os lugares, e muitas vezes os estados arcam com o custo do ICMS na operação posterior e sem esse ressarcimento. Esse ponto, Nilson, que terá todo o nosso apoio,
para tentar derrubar o veto que foi aposto. Mais do que isso, a gente tem que discutir o conjunto. Para isso, a comissão do Pacto Federativo que nós criamos. Prefeito Mauro, a comissão do Pacto Federativo, ela aparentemente é simples. A excelência tem razão. Mas a simplicidade é tanta que ela assusta. Porque nós não queremos simplesmente discutir o compartilhamento, o Ezequiel, deputado Ezequiel, já falamos dele, nós não queremos simplesmente discutir o compartilhamento de impostos. O que nós queremos discutir é quais são as obrigações de cada ente federado e como eles vão ter os recursos para financiar. Eu me lembro bem um exemplo que Vossa Excelência me deu quando eu visitei na época da campanha eleitoral, e que Vossa Excelência colocou que não adianta Vossa Excelência receber uma creche financiada pelo governo federal nas suas instalações e depois não ter o recurso para manter o custeio. A verdade é essa. Muitos prefeitos preferem, vão fazer o contrário, eu construo a creche e o governo federal banca o custeio, porque o custeio ninguém aguenta pagar, como não aguenta também de uma UPA, e assim vai. Por quê? Que nós temos que definir de quem é a responsabilidade de cada serviço público, quem vai ficar com a obrigação de cada coisa, e aí sim definir como será financiado cada parte. Se a gente não definir essa equação simples, não há reforma tributária que possa ser feita. Porque a reforma tributária nada mais é do que a discussão do compartilhamento de receitas e simplesmente dos tributos que serão cobrados de todos nós, de modo a que atenda às necessidades de cada ente federado de financiar suas obrigações. É assim a nossa visão que tem que se dar à proposta de reforma tributária que vai sair decorrente do Pacto Federativo. Outra forma é briga de ente federado para tomar um dinheiro do outro, mas não resolve o problema. O que resolve o problema é a gente dar a condição de cada um atender a sua obrigação, obrigação que nós temos que definir. Quem está com a educação básica, quem está com o ensino fundamental, quem está com a saúde básica, quem está com a saúde de alta complexidade, é definir. Definida a responsabilidade, ele tem que ter o recurso para financiar a sua atividade. Então, o Pacto Federativo, se nós conseguirmos terminar esse ano com a reforma política tendo sido concluída, valendo para as eleições de 2016, e o Pacto Federativo ter uma proposta concreta e for votada na Câmara, eu já terei dado por satisfeito o meu mandato de presidente da Câmara dos Deputados. Terei cumprido a missão a qual os nossos companheiros nos deram pelo voto no dia 1º de fevereiro. Então, a presença da Câmara Itinerante é para debater isso, e até porque, da mesma forma que os entes federados precisam que a Câmara faça isso, nós também precisamos do apoio de todos vocês para que a proposta, sendo uma proposta consensuada, nós possamos juntos fazer o enfrentamento que precisa ser feito para tornar lei tudo aquilo que a gente está debatendo. E isso é o objetivo principal disso aqui, é a conscientização de todos que nós precisamos fazer algo. E quando nós falamos que temos que fazer alguma coisa, que vai concluir o Pacto Federativo, nós não estamos dizendo que da noite para o dia nós vamos tomar os recursos da União, nem que vai se quebrar São Paulo e nem que o contribuinte vai pagar mais imposto. Porque essas três coisas nós sabemos que é impossível. Mas nós temos que ter um caminho, e esse caminho tem que ter um prazo, tem que ter um cronograma. Em 2009, foi feita uma proposta de reforma tributária pelo então presidente Lula, e está até com o relatório pronto para ser votada, foi relatada pelo Sandro Mabel. Só que, e ali tinha uma grande vitória para todo mundo naquele momento, e foi um erro não ter sido votada naquele momento, pelo menos o mínimo daquela proposta, porque ali já se abria a mão do compartilhamento das contribuições para estados e municípios na forma dos impostos. Foi um erro não ter tratado disso naquele momento. Porque esse tema hoje, a União é muito cara a ele, não vai abrir mão com muita facilidade. Mas tudo começou aí, quando na Constituição de 88 se criou demasiadas transferências de receitas para entes federados, sem uma discussão daquilo que é a obrigação de cada um, desbalanceou. A União, naquele momento, ficou praticamente quebrada,
E, a partir daí, passou a criar contribuições para não compartilhar, para repor o seu caixa. E, ao mesmo tempo, foi transferindo obrigação para os outros entes. E aí gerou esse descompasso que a gente está vivendo hoje. E é esse descompasso que nós precisamos corrigir. Além disso, nós estamos, com essa caminhada, vendo problemas que ocorrem nas sociedades e que a gente toma conhecimento e pode transformar em legislação, como hoje, em Mato Grosso do Sul, nós visitamos uma instituição que trata educação especial de síndrome de Down, como nós tivemos aqui no Hospital do Câncer, e que atitudes simples que possam ser feitas pela Câmara dos Deputados podem mudar a vida de muitos brasileiros. Por exemplo, hoje, eu falava no Mato Grosso do Sul que nós temos uma vinculação de recursos para a educação de 25% das receitas. Porém, não há nenhuma vinculação dentro desses 25% para a educação especial, onde acham que a integração da educação especial é simplesmente pegar aqueles que são portadores de necessidade especial e colocar nas mesmas salas de aulas daqueles que não têm nenhuma necessidade especial. Essa mistura não resolve o problema. Então, é preciso que a gente destine recursos para isso. E esse recurso não é pagar a vaga na escola privada para ter uma vaga para um portador de necessidade especial, e sim manter os trabalhos que existem e que têm condições de dar um melhor atendimento, um atendimento especial que aqueles portadores de educação especial necessitam e merecem. Da mesma forma, quando a gente vai visitar o Hospital do Câncer, e eu já fiz em 3 estados isso, a gente vê que tem uma portaria do SUS que limita a 60 dias o pagamento da despesa do SUS para quem precisa fazer tratamento de câncer, como se o câncer terminasse com 60 dias de tratamento. Como se aqueles dias 61 vai embora para a sua casa, não tem mais tratamento. A verdade é que nós temos que mudar muitas realidades, como, por exemplo, um projeto de lei que nós vamos pôr em votação, entregue com 80 mil assinaturas por um pai cuja esposa perdeu o emprego porque tinha que acompanhar a sessão de quimioterapia da sua criança no Hospital do Câncer e perdeu o emprego porque não podia ter sua falta abonada para acompanhar o seu filho. E nós vamos votar isso na Câmara dos Deputados. Tudo isso é fruto de quem está buscando na sociedade conhecer as suas demandas e trazer o mundo real para que nós possamos legislar em cima disso. Então, a nossa valorosa bancada do Mato Grosso, que não nos falta apoio nunca, que está sempre presente e que tem a honra de nos anfitriar aqui, que participa ativamente desses debates dentro da Câmara dos Deputados, ela, além disso, participa de outras câmaras itinerantes em outros estados, como vem deputados de outros estados aqui participarem hoje. É toda essa combinação que faz que, quando a gente põe um tema delicado em votação, a gente consiga ter o apoio maciço, como, por exemplo, nós pusemos o apoio ao projeto da terceirização. E eu quero aproveitar e falar sobre terceirização mais uma vez aqui, porque muito se fala e pouco se explica. Muita gente vem com discursos falaciosos e sem conteúdo daquilo que se passa na realidade. Nós hoje temos uma resolução do Tribunal Superior do Trabalho que considera que a terceirização só pode se dar na atividade meio e não na atividade fim. Contra essa resolução foi impetrada uma ação direta de inconstitucionalidade, uma ADIM no Supremo Tribunal Federal, cujo julgamento está interrompido momentaneamente e o placar está 6-0 para declarar a resolução do TST inconstitucional. Ao fim desse julgamento, e aí nós fomos procurados pelo Supremo Tribunal Federal, que nos pediu que, antes deles concluíssem esse julgamento, eles preferiam que o Congresso se pronunciasse, porque o receio do Supremo, que ao concluir o julgamento, fique sem qualquer regra para defender o trabalhador brasileiro. E o que foi feito? Um projeto em que 90% do seu conteúdo defende direitos. Um projeto que obriga a responsabilidade solidária da empresa contratante e da empresa contratada. Um projeto que obriga a empresa contratante a reter os valores e recolher diretamente as contribuições previdenciárias, obrigações trabalhistas.
um projeto que prevê não só o recolhimento do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço do trabalhador, um projeto que estende a responsabilidade, inclusive nas verbas indenizatórias. Ou seja, hoje, o trabalhador que trabalha em empresa terceirizada está com uma precarização, hoje sim, porque você tem uma empresa terceirizada, presta serviço, ele não recolhe as contribuições, ninguém é obrigado a descontar nada. Aí a Justiça do Trabalho está cheia de ações que tenta responsabilizar o contratante e ele ganha, porque ele não tem uma definição por lei, e, ao mesmo tempo, essa empresa fecha sem recolher as contribuições, depois monta-se uma empresa laranja que passa os mesmos empregados para essa empresa, ela continua prestando serviço, continua sem recolher os direitos, e o trabalhador, para não perder o seu emprego, tem que ficar calado, sem qualquer direito. Então, esse projeto que foi aprovado na Câmara dos Deputados, é um projeto de preservação dos direitos do trabalhador. E quem fala o contrário está querendo usar o seu verdadeiro objetivo, que é garantir os recursos financeiros da contribuição sindical no sindicato preponderante, para continuar fazendo política e usando o trabalhador, o suposto direito do trabalhador que ele acha ferido, como desculpa para a sua posição política. Eu desafio a dizer qual é o direito do trabalhador que está sendo aviltado pelo projeto que foi votado em terceirização e qual é o artigo da CLT que está sendo mudado, tirando algum direito de trabalhador. Eu desafio, me mostre, ponto por ponto, vírgula por vírgula, para a gente poder rebater. Esse debate tem que ser feito de uma forma séria, responsável, e não usando o trabalhador como escudo para defender interesses de corporações. Meus amigos, eu agradeço essa recepção de todos vocês, vocês vão ter aqui o debate fluindo, e a Câmara Itinerante tem muito orgulho de poder estar aqui numa Assembleia Legislativa do Mato Grosso, participando com vocês dos temas relevantes que estão sendo apreciados na Câmara. Muito obrigado a todos vocês. Obrigado, presidente. Gostaria de lembrar ao público presente nas galerias que as perguntas fossem encaminhadas, identificando para que possam ser respondidas. As não, sem identificação, não serão respondidas. E ao público que nos acompanha através da TV Câmara e da TV Assembleia, que possam utilizar aí a internet através do site www.e-democracia.lege.br. Convido o presidente e transfiro a condução dos trabalhos ao excelentíssimo senhor deputado federal Eduardo Cunha. Obrigado, presidente. Eu vou, antes de passar a palavra ao relator da reforma política, vou só começar a responder algumas perguntas que chegaram aqui pelo portal É Democracia. Renato Ribeiro, gostaria de saber a respeito das urnas eletrônicas. Há uma discussão a respeito do sistema não emitir comprovante, além de apurações secretas dos votos. A comissão especial está discutindo alternativas para melhorar a transparência eleitoral. O relator Marcelo Castro vai poder falar um pouco sobre isso, mas eu tenho sempre, ao mesmo tempo que a gente louva o avanço tecnológico, o Brasil ter a possibilidade de ter uma urna eletrônica com uma operação muito célere, apuração célere, ao mesmo tempo me causa alguma preocupação. Os sistemas tecnologicamente sofisticados, eles são possíveis de qualquer tipo de fraude. E nós temos que ter, sim, uma discussão séria sobre isso para evitar que elas possam vir a sofrer qualquer tipo de fraude. Senhor Hassib Panage Harvey, a apresentação do plano de governo dos candidatos não é comum acontecer no momento do registro da candidatura, e muitos acabam deixando para durante a campanha. A Comissão da Reforma Política está analisando a obrigatoriedade da apresentação do plano de governo no momento do registro da candidatura ou após a sua homologação? Como estão sendo... Bom, essa é uma pergunta. Hoje, você é obrigado, quando faz o registro da candidatura, a apresentação de um plano de governo, sim. O problema é que esse plano que ele apresenta é aquele plano que não quer dizer nada. E depois ele vai discutir aquilo que ele vai debater na campanha eleitoral. Tem uma PEC, uma proposta de emenda à Constituição, que está lá, que torna claro qual é o tipo de apresentação que o candidato tem que ser feito antes. Ela, inclusive, está no plenário para ser votada, que é a PEC número 10. Nós tratamos isso à parte da reforma política.
como estão sendo discutidas candidaturas avulsas, visto que existe um consenso que não haverá regras para proibir novos partidos, sendo de livre iniciativa, como dito hoje, na sessão em Mato Grosso do Sul. Eu, particularmente, sou contrário às candidaturas avulsas. Eu acho que a candidatura avulsa é a negação do partido político. E nós precisamos fortalecer os partidos políticos. A candidatura avulsa se justifica, por exemplo, nos Estados Unidos, onde você só tem dois partidos. Então, ali você não tem condição nenhuma de ter uma apresentação. No Brasil, com 28 partidos com representação na Câmara hoje, vedar a candidatura avulsa, ou melhor, permitir a candidatura avulsa, vai significar uma proliferação de candidaturas sem o menor sentido, que só vai pulverizar mais o debate e não vai acrescentar absolutamente nada de conteúdo. Quero saber se o voto facultativo está sendo discutido na Comissão da Reforma Política. Creio que sim, há uma discussão grande sobre o voto facultativo. Eu, particularmente, sou favorável ao voto facultativo, mas eu tenho receio, quando a gente analisa os números da eleição presidencial do ano passado, onde a diferença entre a candidata que venceu a eleição e o segundo colocado foi de em torno de 3 milhões de votos. E 35 milhões de brasileiros não exerceram o seu direito a voto. Ou seja, mais de 11 vezes o número da diferença. Então, o voto facultativo vai fazer com que o número de pessoas que não votem seja maior do que o número de votos, o que ainda não aconteceu com o voto obrigatório. Se 35 milhões não votaram, quem venceu teve 53 milhões de votos. Então, ainda não passou o número. Mas, se o voto for facultativo, o risco é muito grande. Então, tem que se ter cuidado, o debate está sendo feito. Vou chamar o nosso relator da reforma política, deputado Marcelo Castro. Eu quero dar meu boa tarde a todos, dizer que é um prazer muito grande estar neste importante estado do Brasil, o nosso querido estado do Mato Grosso. Cumprimentar ao presidente da Assembleia, Guilherme Maluf, cumprimentar ao presidente da Câmara, deputado Eduardo Cunha, que está visitando todos os estados do Brasil, levando a Câmara itinerante, tratando desses assuntos tão importantes para o futuro do nosso país, o Pacto Federativo e a reforma política. Cumprimentar o primeiro secretário da Casa, Ondani Nininho, cumprimentar o Paulo Táxi, que é chefe da Casa Civil, e o nosso prefeito, que sempre nos recebe aqui, né, com muita atenção, o Mauro Mendes. Cumprimentar ao deputado Felipe Bournier, segundo secretário da Casa, o nosso Nilson Leitão, em seu nome, cumprimentar os outros deputados federais que se encontram aqui. Cumprimentar a Teté Bezerra, nossa ex-colega lá, que deixou muitas saudades, fez um grande trabalho como deputada federal, o seu esposo, Carlos Bezerra. E um cumprimento especial aqui aos deputados estaduais, e o faço em nome deste grande amigo, o Wilson Santos, que foi nosso colega lá, deputado federal, e aí achou por bem de ficar aqui pelo Mato Grosso. Reforma política é o nosso assunto. Vou dar uns dados aqui rapidamente. Pesquisas que foram feitas indicam que 70% dos eleitores não se lembram em quem votaram 2 anos após a eleição. Pesquisa mais recente feita pelo Instituto Datafolha, um dos institutos mais acreditados do Brasil, indica que 71% dos eleitores brasileiros não têm nenhuma identificação, nenhuma afinidade com nenhum partido político. O partido político que tem ainda, eu digo ainda porque está decrescendo,
é a simpatia do povo brasileiro ainda, é o PT com 12%, e em seguida depois vem o PSDB, o PMDB, e os outros praticamente inexistem. Então, se nós formos traduzir isso daí, vamos chegar à conclusão que o povo não está nem aí para os políticos e nem para os partidos políticos. 70% não se lembra em quem votou, se eu não sei em quem votei, eu vou cobrar de quem? E 71% não tem nenhuma afinidade por nenhum partido político. Isso é um atestado da falência do sistema eleitoral vigente que nós temos no nosso país. Em 2013, após aqueles movimentos de rua, o Ibope fez uma pesquisa. Quais as instituições mais acreditadas no Brasil? Primeiro lugar, Corpo de Bombeiros, segundo, Igreja, terceiro, Forças Armadas. Quais as três instituições mais desacreditadas do Brasil? Sistema Público de Saúde, Congresso Nacional e Partido Político. Então, qualquer pesquisa que se faça, nós estamos lá no fim da avaliação. E é evidente que nós não podemos nos conformar com uma situação dessa. Por quê? Porque nós nos dedicamos à causa pública, nós abandonamos os nossos afazeres, nós relegamos a nossa família a um segundo plano, nossos interesses pessoais, para trabalhar em favor da causa pública, em favor do povo, e somos, né, execrados pela opinião pública. E isso não faz bem a ninguém, e nós precisamos fazer uma reforma política que a gente possa verdadeiramente aproximar a classe política da sociedade brasileira. Possamos fazer com que o Congresso Nacional possa ser a expressão da vontade nacional, e não o que é hoje. O que é que os movimentos de rua dizem? Sempre levam aquelas plaquetazinhas. Vocês, nós políticos, não nos representam. E é verdade. É a crise de representatividade que nós vivemos hoje na política brasileira. Então, precisamos fazer uma reforma política. Isso é um consenso no Congresso Nacional. Se nós perguntarmos aos 513 deputados, muito provavelmente, todos dirão: não dá mais para continuar com o sistema eleitoral que nós temos. É imperiosa e necessária uma reforma política no Brasil urgente. Esse é o consenso. Qual é o dissenso, Carlos Bezerra? É perguntar: que reforma? Porque dos 513 deputados, muito provavelmente, cada um, em algum ponto, tem uma ideia diferente de como é que deve ser a reforma política. E essa tem sido a dificuldade acrescida de que quem vai votar para reformar o sistema que nós vivemos hoje são aqueles que foram eleitos por esse sistema. Ou seja, quem está em Brasília, que vai votar, é o camarada que é vitorioso nesse sistema. Então, quando se lhe apresenta um sistema novo, qual é a primeira pergunta que o deputado vai se fazer? Bom, eu venho me elegendo nesse sistema aqui e nesse outro. Será que eu me elegerei? Isso tem sido um fator inibidor da reforma política. E aí, eu peço licença aqui aos puristas, aos juristas, eu sou psiquiatra, tenho a liberdade de falar, que eles não querem nem ouvir falar em constituinte exclusivo, mas eu digo com toda a franqueza: se nós não conseguirmos votar a reforma política dessa vez, é um atestado definitivo que nós nunca mais vamos conseguir votar uma reforma política no Brasil. Porque temos mais de 30 anos que nós tentamos e todas as tentativas são infrutíferas. Eu estou no meu quinto mandato de deputado federal, nunca houve uma sessão legislativa que não tivesse uma comissão de reforma política. Nenhuma deu em nada. E agora nós estamos reunindo as condições excepcionalíssimas para uma reforma política. Se não aprovarmos agora, é o atestado inequívoco de que, pelo caminho congressual normal, nós nunca vamos fazer uma reforma política. Qual é a saída? Duas: deixar o país apodrecer com esse sistema anômalo que nós temos, ou uma constituinte exclusiva. Como eu não sou jurista, posso propor isso aqui sem nenhum receio. Bom, se nós vamos fazer uma reforma política, é porque nós estamos insatisfeitos com o sistema atual. Então, vamos ver se a gente relaciona aqui rapidamente o que é que nos incomoda. Primeiro lugar, que nós julgamos que está errado. Nós todos.
o custo exorbitante das campanhas eleitorais no Brasil. Segundo lugar, a consequente excessiva influência do poder econômico. E aqui, a influência do poder econômico se dá desigualmente, dependendo do cargo que está em disputa. Por exemplo, presidente da República, governador do Estado, prefeito de capital, prefeito de grandes cidades, o poder econômico é importante? É importantíssimo, mas não é determinante, não é decisivo. Agora, para prefeito de pequena cidade, vereador, deputado estadual, deputado federal, o poder econômico é determinante, é decisivo. O poder econômico está escolhendo os representantes políticos do Brasil. Podemos fazer aqui uma regra de três direta, com poucas exceções. Quanto mais se gasta, mais voto tem. Quanto menos se gasta, menos voto tem. Quanto mais se gasta, mais chance de ser eleito. E quanto menos se gasta, menos chance de ser eleito. Como eu estou falando para deputados aqui, eu acho que eu estou falando uma linguagem que todo mundo entende. E isso não está certo. Por quê? Porque nós estamos ferindo de morte o princípio nuclear baseado na democracia, que pressupõe igualdade de condições entre os concorrentes. Senão, não há democracia verdadeira. E, quando o poder econômico influencia determinantemente desse jeito, nós estamos deformando o sentido da democracia. Por isso é que os movimentos de rua dizem, é verdade, o Congresso Nacional não espelha a vontade nacional. E a gente precisa fazer essa comunhão entre a classe política e a sociedade brasileira. Para quê? Para que haja maior legitimidade, autenticidade, representatividade no mandato nacional, no mandato legislativo. E que o Congresso Nacional, as câmaras, as assembleias legislativas sejam a expressão da vontade nacional. Outro problema que nós precisamos corrigir é o que existe hoje, a hiperpersonalização da política no Brasil. A gente ouve no dia a dia as pessoas dizerem: eu não voto em partido, eu voto em candidato. E é verdade. Primeiro, verdadeiramente nós não temos partidos, nós temos um amontoado de siglas partidárias, e isso leva a uma hiperfragmentação partidária, como nunca vista na nossa história. Nós temos 32 partidos em funcionamento, temos 21 registrados no TSE, que já nós teremos mais de 50 partidos no Brasil. Mas isso não é mais grave. O mais grave é que nós temos 28 partidos representados no Congresso Nacional. Criados, nós podíamos ter 1.000, não tem problema. Agora, funcionando no Congresso, não. Tem que ter um nível de representatividade para poder expressar a vontade brasileira. E o que é mais grave ainda é que o partido que tem o maior número de deputados na Câmara dos Deputados só tem 13% dos votos do Parlamento, que é o partido do PT, o partido da Presidente da República. Imaginemos que isso, gente, é impensável você chegar na França, como até teve lá recentemente com o Carlos Bezerra, e o primeiro-ministro Hollande, o partido dele só tem 13% dos votos do Parlamento. Isso não existe em canto nenhum do mundo. Você chegar na Alemanha e a Angela Merkel só ter o seu partido ter 13% dos votos do Parlamento. Isso torna o Parlamento ingovernável, isso dificulta a governabilidade. Então, nós temos que pôr um regramento para, minimamente, a gente ter um sistema racional, que o presidente da República, o seu partido que lhe dá sustentação, que não tenha 50% dos votos, mas que tenha 30%, que tenha 40%, mas 13% é ridículo. Então, isso mostra a hiperfragmentação partidária que nós temos e que precisamos corrigir isso daí. Por quê? Porque ainda não inventaram democracia sem partido político. Uns querem fortalecer, outros não acham que não, é melhor votar nas pessoas, mas a verdade é que, onde existe democracia estável, consolidada, existe partido político forte, coerente, estável. Né? Qualquer país do mundo que a pessoa for espelhar, vai ver que tem. Bom, então, esses são os problemas principais
que nós temos no nosso sistema eleitoral, dentre outros que a gente precisa corrigir. E o que é que nós estamos fazendo? Então, rapidamente aqui, eu vou dizer aos senhores e às senhoras para onde a comissão está se encaminhando. Primeiro, para pôr fim à reeleição de prefeito, governador e presidente da República. Há um consenso que foi um equívoco que nós cometemos e devemos voltar ao sistema anterior. Com o fim da reeleição, há uma tendência ao mandato de 5 anos. E também uma tendência na comissão para a coincidência das eleições. Fazer todas as eleições num dia só, terminar num dia só, mandato de 5 anos para todo mundo, inclusive para senador da República. E como os mandatos começam tudo num dia e terminam num dia, os 3 senadores da República seriam eleitos todos num dia só. E quem seriam os eleitos? Os 3 mais votados. Quem seriam os suplentes? Os 3 que viessem em sequência. Então, o Mato Grosso tem 10 candidatos a senador, os 3 mais votados são os eleitos, e o 4º mais votado é o 1º suplente, o 5º mais votado é o 2º suplente, e o 6º mais votado é o 3º suplente. Ou seja, ninguém chegaria no Senado da República na garupa de ninguém, sem voto. Para falar em nome do povo brasileiro, tem que ter o sufrágio do voto, tem que ter representatividade. Também caminhamos no fim, no sentido do fim das coligações proporcionais, uma cláusula de barreira mínima, mas necessária para que os partidos políticos possam ter tempo de televisão e fundo partidário. Então, o Brasil tem 100 partidos, mas não tem fundo partidário, não recebe dinheiro público. Por quê? Porque eles não adquiriram uma quantidade de voto que lhe dê representatividade. É esse o sistema que tem que funcionar. Então, só deve ter fundo partidário e tempo de televisão os partidos que tiveram, pelo menos, 2% dos votos nacionais. E, além disso daí, nós estamos também, a comissão caminha no sentido da gente abrir uma janela da fidelidade. O que é isso? O Tribunal Superior Eleitoral entendeu que o mandato não pertence ao titular, o mandato pertence ao partido. Então, o titular, quando sai, ele sai, mas não pode levar o mandato, porque é do partido. E aí ele perde, comete infidelidade partidária. Qual é o sentimento? É que nós não devemos confrontar esse princípio. É um princípio que é caro à sociedade e nós devemos preservar o princípio da fidelidade partidária. Mas, como não existe nada de eterno sobre a Terra, que essa fidelidade não seja eterna. Ou seja, alguém que foi eleito por um partido, ele estaria obrigado a servir aquele partido por todo o seu mandato. Chegou no final do mandato, ele cumpriu a sua obrigação com aquele partido. Então, ele estaria livre, teria uma janela, por isso é que chama de janela, de 1 mês, para se ele quisesse mudar de partido. Praticamente, isso é um remédio, né, excepcional, extraordinário, porque praticamente ninguém vai mudar de partido. Porque o que é que ocorre na prática? Um governador eleito, um presidente da República eleito, um prefeito eleito, ele quer trazer o vereador, o deputado, para seu lado. Quando? No começo da administração dele, para o vereador ou deputado passar os 4 anos votando nas matérias dele. E o vereador ou deputado quer ir para o governo quanto? No começo do governo, para ele poder passar os 4 anos ligado ao governo. Quando chegar no final do mandato, e para isso nós estamos diminuindo o prazo de filiação partidária de 1 ano para 6 meses. Então, chegar no final do mandato, nem o governador quer mais o deputado, nem o deputado quer mais o governador, ele já está cuidando, né, da eleição dele. Mas haverá casos excepcionais que a pessoa precisa se acomodar, e aí nós estamos criando essa janela. Quer dizer, há uma tendência de marchar nesse rumo aí. E outras pequenas modificações que a gente está fazendo, que depois no debate a gente pode esclarecer. Bom, gente, aí vem o mais complicado, que é o cerne, é o núcleo da reforma política, que são o sistema eleitoral e o financiamento de campanhas. Então, como é que a comissão está vendo isso daí? Há uma certa discordância, mas eu sinto que a comissão marcha para um sistema de financiamento misto, que possa uma parte da campanha ser pública e uma parte privada. Esse privado seriam contribuições de pessoas físicas e de empresas, mas com limites, não como hoje, porque hoje nós temos limite apenas percentual. E aí
fica uma distância muito grande, porque uma empresa pode doar para um candidato até 2% do seu faturamento. Só que 2% de uma pequena empresa podem ser, por exemplo, 10 mil reais. 2% de uma grande empresa podem ser 100 milhões de reais. E aí, entre 10 mil reais e 100 milhões de reais, tem uma distância muito grande. Então, a gente quer estabelecer, a comissão tende a se permitir que as empresas continuem doando, além do limite percentual, haja também um limite em valor absoluto. Nenhuma empresa poderá doar mais do que 2% do seu faturamento e mais do que X em valor absoluto. E também caminha no sentido das doações serem só para partidos políticos e não para candidatos, para tirar esse elo, essa vinculação, esse link entre a empresa e o candidato. E o meu partido, o PMDB, está propondo que seja só para um partido, ou seja, as empresas terão que fazer opção. Vão apostar no partido A, ou no partido B, ou no partido C. E não como é hoje, que as empresas saem distribuindo dinheiro para todos. Distribui mais para quem está no governo e para quem está em primeiro lugar nas pesquisas. Mas se a pesquisa se inverte, aí aquele que estava recebendo mais estava em primeiro lugar, passa a receber menos, e o que estava recebendo menos, passa, que foi para primeiro lugar, passa a receber mais. Então, está se vendo aí que a empresa não tem uma posição, ela quer apostar na loteria para o que der certo, ela poder se beneficiar. E a gente está tentando corrigir isso daí. O sistema eleitoral, são N sistemas eleitorais que existem no mundo. Basicamente, nós temos dois. O majoritário distrital, que é o sistema americano, inglês, francês, das democracias mais antigas, e o sistema proporcional de lista. Normalmente, quando o sistema é proporcional, você vota no partido e não no candidato, que é um sistema hoje que tem a maioria dos países que adotam. E há uma terceira via, que é a conjunção dos dois sistemas, que foi experimentado pela primeira vez na Alemanha, que deu certo, e muitos países hoje, é o sistema que mais cresce no mundo, embora ainda seja minoritário, é o sistema misto, que metade dos deputados são eleitos pelo distrito, majoritário distrital, e a metade pelo sistema de lista, que é um sistema de programa, de ideia, de conceito. Daí, você chegar em qualquer país do mundo, tem lá o Partido Comunista, o Partido Socialista, o Partido Trabalhista, o Partido Liberal, o Partido Conservador, o Partido Cristão, o Partido Verde. Por quê? Para quem for da ideologia comunista, vai votar no comunista, no Partido Comunista. Não vai votar no Partido Liberal. Quem tiver a ideologia liberal não vai votar no Partido Comunista, e assim sucessivamente. Ou seja, os partidos políticos têm que ter uma doutrina, têm que ter uma ideologia, têm que ter uma filosofia administrativa para poder conquistar o voto, para poder dar nitidez ao eleitor, para quando ele for votar, saber exatamente em favor do que está votando e contra o que está votando. E hoje, infelizmente, no Brasil, nós estamos seguindo a linha contrária. Os partidos procuram não assumir compromisso nenhum, não assumir bandeira nenhuma, para não ter nenhum adversário. Esse é o caminho do antipartido, não é para isso que existe partido. Partido, como o nome está dizendo, é uma parte, é um segmento da sociedade que luta por um ideal comum, diferente do ideal do outro partido, que é diferente do ideal do outro partido, que é diferente do ideal do outro partido. Senão, não haveria necessidade de ter vários partidos se eles comungassem do mesmo ideal. Então, quais são os dois sistemas que hoje mais estão ganhando a simpatia da comissão? Esse que eu acabei de dizer, o misto. Metade seriam eleitos pelo distrito e metade pelas listas. Então, haveria um voto no candidato do distrito e haveria um voto no partido do Estado, que defende uma causa, uma luta, uma bandeira. Então, teria essa conjunção. E o outro sistema é o sistema chamado distritão, que nada mais é do que o sistema majoritário, em que o Estado todo seria o distrito. Então, Mato Grosso tem 8 deputados federais, 24 deputados estaduais, seriam os eleitos os 8 deputados federais mais votados, os 24 deputados estaduais mais votados, independentemente do partido ao qual estivessem filiados. Essa é uma ideia simples, simpática, e que tem uma aderência muito grande de membros da comissão pensando. Então, eu vejo que está um pouco dividido entre essas duas correntes. Tem as outras correntes, mas são menos votadas. Finalizando, dizem que quando um político está discursando, que diz, vou finalizar, ele repete umas 3 vezes a palavra que vai finalizar. Mas, finalizando mesmo, para que é que nós queremos fazer uma reforma política?
para aperfeiçoar os nossos mecanismos de representação democrática, para que os mandatos sejam exercidos com mais autenticidade, com mais legitimidade, com mais representatividade, que a classe política represente melhor a vontade nacional. Nós queremos fazer uma reforma política para fortalecer os partidos, torná-los mais coerentes, mais coesos, com maior conteúdo ideológico e programático, para poder se posicionar na sociedade a favor de alguns temas e contra outros. Precisamos fazer uma reforma política para diminuir o custo das campanhas e, principalmente, para diminuir de maneira drástica a influência do poder econômico que existe hoje. E precisamos fazer uma reforma política para preservar aquilo que é quase sagrado na democracia, sem o qual não existe democracia verdadeira, que é resguardar por todos os meios o princípio da igualdade de oportunidade entre os candidatos, que nem de longe hoje existe no Brasil. E, por fim, aproximar a classe política da sociedade, para que a sociedade não veja o político como vê hoje, como se fosse um extraterrestre, um marciano, completamente dissociado da sociedade. Então, a classe política precisa se aproximar da sociedade para ganhar a sua simpatia, a sua afeição, o seu respeito e poder marchar em comunhão, que é para isso que existe a democracia, que é para os seus políticos representarem exatamente a vontade da nação brasileira. Muito obrigado a todos. Há algumas perguntas aqui. Vereador Tunim de Souza, distrital ou distritão, qual o modelo mais provável a ser aprovado pelo Congresso para as eleições de 2016? Eu sou favorável ao distrital, mas o que vai ser aprovado eu não sei. Sinceramente, eu não sei. Vai depender de muitos fatores de debate que ainda vão ocorrer. Deputado estadual Wilson Santos, reforma política. Quando ocorrerá o ajuste no número de deputados por Estado, pois Mato Grosso tem população de 3 milhões e 300 mil habitantes e, pela lógica, deveria ter 10 federais? Bom, esse ajuste não é feito pelo Congresso, ele é feito pelo Tribunal Superior Eleitoral quando estipula as vagas para as eleições. Chegou a ter um ensaio de ser feito para essa eleição passada e acabou sendo revogada a resolução do Tribunal Superior Eleitoral. Eu acho que é importante, mas que o crescimento se dê, eu acho que o crescimento deveria se dar até pelo número de cadeiras, para que não tenha a retirada de representação de outros estados. E você tem uma discussão se você vai aumentar o número de deputados. Mas a verdade é que o Brasil tem 513 deputados, desde que a população era muito menos da metade do que ela hoje. Então, há uma discussão. Essa discussão, eu acho que pode ser feita na reforma política. Vereador Dilemar Alencar. Os vereadores de Cuiabá têm acompanhado atentamente as discussões sobre a reforma política. A maioria é simpática à tese que o senhor tem defendido sobre o distritão, eleito dos mais votados. O senhor percebe que essa proposta tem simpatia na Câmara Federal? Eu percebo que tem simpatia, acho até que tem a maioria. Eu não sei se tem o quórum para a emenda constitucional, que tem que ser apreciada, porque isso pressupõe uma mudança na Constituição e tem que ter 308 votos, 3/5 favoráveis. A dúvida nossa é se essa maioria atinge o quórum de emenda constitucional. Servidor público estadual, Valdivino Tavares Pimentel. O senhor, como representante do povo, hoje na condição de presidente da Câmara, não deveria dar mais ouvido aos anseios e reivindicações do povo que está nas ruas? Ora, nós temos procurado fazer isso, inclusive estarmos nas ruas para ouvir essas manifestações. Augusto Pereira, jornalista. A proposta da CNBB pode ser considerada a mais relevante como reforma política? Na minha opinião, não. Acho que essa proposta da CNBB não tem amparo na realidade das eleições. Pelo menos em alguns pontos. Claro que deve ter pontos lá que podem ser aproveitados. A gente tem que recolher como sugestão, como de fato é muito positiva a sugestão. Certamente algo pode ser aproveitado, mas o conjunto das propostas da CNBB, eu acho que é muito pior do que o sistema que está vigente hoje. Aqui, uma pergunta da Luciana, que, de uma certa forma, me contesta diretamente. Deputado, que eu neguei o pedido de abertura de uma CPI que investigaria as irregularidades dos planos de saúde, o meu argumento foi falta de foco.
Não é falta de foco. A Constituição, ela diz claramente que, para se ter uma CPI, ela tem que se dar com o número mínimo de assinaturas de CPI, um direito de minoria, e tem que se ter um fato determinado para ser investigado. A CPI, que pedia a instalação, melhor, a proposta de CPI para os planos de saúde, ela não detinha fato determinado. São contestações a conjunto de ações sobre atendimento de planos de saúde. Ora, atendimento de plano de saúde tem que ser contestado, debatido em comissões especiais, até nas comissões permanentes de Seguridade Social, audiências públicas. A gente não pode deixar que a CPI perca o seu foco de investigação de fato determinado. Senão, a CPI acaba virando, como muitas vezes já virou, uma comissão permanente com poderes de investigação, de quebrar sigilo, de poderes judiciais. Então, que a CPI seja, como é o caso da CPI da Petrobras, que nós instalamos prontamente, que está investigando irregularidades públicas e notórias. Tem vários fatos determinados, e não um só. CPI sem fato determinado, ela é inconstitucional. Foi por isso o despacho que eu segui da Secretaria da Mesa, que essa CPI não detinha fato determinado. E ela faz menção que eu teria supostamente recebido doação eleitoral de empresa de plano de saúde. Eu não recebi doação eleitoral de empresa de plano de saúde. Eu recebi doação eleitoral do Banco Bradesco. O Banco Bradesco, quando fez a doação eleitoral, o fez por duas de suas empresas. Então, eu não recebi nenhuma doação de empresa de saúde. Isso jamais seria motivo para que eu pudesse deferir ou indeferir proposta de CPI. O senhor Racibes já tinha perguntado, outra pergunta dele: serão criadas regras de financiamento privado com restrições, por exemplo, às empresas que têm um contrato com a administração pública, seja qual for a esfera? Essa tese é a tese que eu defendo. Empresa que tenha contrato com a administração pública não deveria doar. Essa é a minha opinião pessoal. Abner Ferreira: qual a diferença do sistema distrital, sistema distrital misto e, finalmente, o distritão? O distrital, ele pressupõe a divisão do Estado em distritos, e são lançados candidatos por distritos, distribuídas as vagas por distritos, e são eleitos os representantes desses distritos. O distrital misto é parte das cadeiras por esse sistema dos distritos e parte por lista pré-ordenada. O distritão significa que o Estado inteiro é um distrito e são eleitos os mais votados. Mato Grosso tem 8 cadeiras, são eleitos os 8 mais votados. Essa é a diferença entre os 3. Erasmo Neto: não seria mais fácil o Brasil sair de crise econômica se funcionários públicos eleitos e concursados renunciarem um pouco dos seus ganhos, incluindo as públicas privadas? Eu volto a falar um tema que eu tenho falado constantemente. Não é tirando a remuneração daqueles que são eleitos para exercer um mandato que a gente vai resolver algum tipo de problema. Pelo contrário, eu acho que todos têm que perceber a remuneração pelo trabalho que estão desenvolvendo de uma forma digna, para que a gente evite que a política seja exercida somente por milionários. Eu agora convido o deputado Fábio Garcia, da Comissão Especial do Pacto Federativo, para falar sobre o Pacto Federativo, com o prazer duplo dele ser do Estado de Mato Grosso. Boa tarde a todos. Quero iniciar aqui cumprimentando ao presidente dessa casa, o deputado Guilherme Maluf, em nome de quem gostaria de cumprimentar todos os deputados estaduais presentes na sessão de hoje. Quero cumprimentar aqui o prefeito de Cuiabá, o prefeito Mauro Mendes, em nome de quem quero cumprimentar aqui a todos os prefeitos presentes hoje, o prefeito Neurilan, presidente da Associação Mato Grossense dos Municípios. Quero cumprimentar aqui ao secretário-chefe da Casa Civil, Paulo Tax, que representa nesse ato o governador do Estado do Mato Grosso. Quero cumprimentar aqui a todos os deputados federais, companheiros meus de bancada de Mato Grosso, em nome do nosso líder de bancada, o deputado Ezequiel Fonseca. Quero cumprimentar aqui o deputado federal Carlos Bezerra, que é o nosso decano, ex-senador, ex-governador, deputado Nilson Adilto Sacchetti, deputado Valtenir Pereira, Vitório Galli, a todos que se fazem presentes. Quero cumprimentar aqui a todos os deputados federais que vieram de fora para essa sessão, deputado Felipe Bonnier, deputado Marcelo Castro, deputado Pedro Chaves e deputado Hildo Rocha. Muito bem-vindo ao Estado do Mato Grosso. E, finalmente, cumprimentar aqui ao nosso presidente da Câmara dos Deputados,
e a primeira-dama Cláudia Cruz. Muito bem-vinda a Mato Grosso, muito obrigado pela presença. Presidente, tentarei ser o mais objetivo possível para que a gente possa abrir a possibilidade do maior número de debates, que é o nosso objetivo nessa sessão da Câmara Itinerante. Mas estamos aqui diante, talvez, de uma das mais importantes reformas que esse país precisa atravessar para que a gente possa dar resposta efetiva à sociedade, ao cidadão que carece de um serviço público de qualidade. O Pacto Federativo significa, na verdade, um acordo constitucional, administrativo e político, sobretudo, firmado entre os entes da federação, a União, os estados, os municípios, o Distrito Federal, que determina, primeiro, respeito à autonomia de cada ente federado. Delimita também as prerrogativas, as responsabilidades de cada ente federado e os recursos necessários para o cumprimento das funções do Estado. A Constituição Federal de 88 estabeleceu as competências de cada ente federado. Para a União, nos artigos 21 e 22, para os municípios, no artigo 30, para o Distrito Federal, no artigo 32, e para os estados, no artigo 25. Na teoria, essa Constituição estabeleceu, de fato, novas regras para a repartição dos recursos capazes de viabilizar as atribuições de cada ente federado. Porém, na prática, o que se viu ao longo do tempo foi um enfraquecimento do Pacto Federativo e um desequilíbrio gigantesco entre os recursos alocados a cada ente federado e as responsabilidades de cada um deles. Esse desequilíbrio começou através da municipalização, prefeito, da municipalização das políticas públicas no Brasil, a transferência da responsabilidade das mesmas, das uniões para os outros entes, para os estados, mas em especial, Neurilan, para os municípios, sem a necessária contrapartida financeira para o cumprimento dessas responsabilidades. Também, o enfraquecimento do Pacto Federativo se deve à criação de diversos tributos e contribuições sem previsão de repasse dos mesmos aos outros entes federados. Aqui é importante frisar que hoje, da arrecadação tributária brasileira, 45% dessa arrecadação não participa do rateio entre outros entes federados. E aqui citamos as contribuições como PIS, COFINS, contribuição social, entre outras. Houveram também diversas renúncias tributárias feitas pelo governo federal ao longo do tempo, que foram significativamente pagas ou arcadas pelos municípios. Quer dizer, o governo federal, na verdade, está fazendo festa com chapéu alheio. Um acordo do Tribunal de Contas da União estimou em aproximadamente 190 bilhões de reais de perda de receita para os estados e dos municípios através das transferências condicionais não realizadas entre 2008 e 2012, advindas das renúncias tributárias, em especial do IPI e do Imposto de Renda. Então, a realidade que a gente observa hoje com relação ao Pacto Federativo é que existe uma gigantesca concentração do poder arrecadatório nas mãos da União, que hoje tem o poder de arrecadar aproximadamente 68% do tributo nacional, 27% por conta dos estados e apenas 5% por conta dos municípios e das prefeituras. E quando computadas as transferências voluntárias, nós temos uma concentração também gigantesca nas mãos do governo federal. Hoje, o governo federal concentra 54% da receita disponível no país. Os estados, 27%. E os municípios, apenas 19%. E a comissão do Pacto Federativo busca exatamente alcançar um equilíbrio entre responsabilidades e recursos disponíveis para arcar com essas responsabilidades. Há de se destacar também que o governo federal, nos últimos anos, vem lançando diversos programas que pressionam o orçamento dos estados e municípios. Programas como, por exemplo, os programas para a construção
das creches dos centros municipais de educação infantil, dos CIMEIs, das unidades básicas de saúde, das UPAs, dos CRAS, dos CAPs, todos esses programas, onde a prefeitura recebe recurso para o investimento, mas não recebe o recurso necessário para o custeio dessas atividades. Há de se dar como exemplo aqui o caso de um CIMEI, onde o custo estimado por aluno é de aproximadamente R$ 1.000, e a prefeitura recebe para o custeio, e a prefeitura recebe aproximadamente R$ 350 do governo federal, tendo que arcar com 65% desse custeio, além do repasse que recebe do governo federal. Existem também deficiências no reajuste dos repasses do governo federal para os programas já estabelecidos anteriormente, que estão hoje com repasse defasado, e que, então, a prefeitura tem que arcar com essa diferença entre o valor recebido e o valor atualizado do custeio desses programas federais. É nesse ambiente que se cria a comissão do Pacto Federativo. Tão importante, e que não tenho dúvida nenhuma, que é nesse especial momento que o Brasil vive que temos a oportunidade de fazê-la prática através de projetos de lei que estabeleçam um tratamento mais justo aos municípios e aos estados. O objetivo principal dessa nossa comissão é analisar e apresentar proposta com relação à partilha dos recursos públicos e às respectivas obrigações da União, dos estados, dos municípios e do Distrito Federal. Trataremos, sem dúvida nenhuma, de diversos assuntos, mas, principalmente, quais as competências e obrigações de cada ente federado? Qual é o custo real da prestação do serviço para a população? Quem paga por esse custo real? De onde virão os repasses? Quais são os impactos das renúncias fiscais para os estados, para os municípios, para os entes federados? A guerra fiscal, as compensações tão necessárias para a Lei Candir, como é o caso aqui do estado do Mato Grosso, que está deixando de receber o FEX de 2014 e, provavelmente, o FEX de 2015, cuja soma dos dois FEX montam quase R$ 1 bilhão aos cofres do estado do Mato Grosso. A adequação dos programas do governo federal para que sejam suficientes para custear, não somente para o investimento, mas também para permitir o custeio dos mesmos. E a revisão das dívidas estaduais e municipais com a União. E aqui é importante já ressaltar o trabalho feito pelo nosso presidente, Eduardo Cunha, quando aprovou, nesse ano, um projeto de lei que obriga o governo federal a sancionar, em 30 dias, a lei que prevê a renegociação dos indexadores das dívidas com os estados e municípios, que ainda está parado no Senado Federal, mas que trará um impacto bastante positivo aos estados e aos municípios, tanto no principal da dívida, quanto nos juros daqui adiante. Eu vou, para finalizar, somente passar aqui um pouco o plano de trabalho dessa comissão do Pacto Federativo. Nós faremos audiências públicas ao longo do mês de abril em Brasília. Faremos 5 seminários em 5 macro-regiões do Brasil, durante o mês de maio e o mês de junho. Inclusive, já tem um pedido nosso, né, Neurilan, para que a gente faça um desses seminários aqui em Mato Grosso. Durante os meses de abril e junho, também, analisaremos o equilíbrio entre disponibilidade de recursos e competência dos entes federativos. Na quarta fase dessa comissão, até o mês de junho, analisaremos todas as propostas no Congresso Nacional que tratam, de alguma forma, do Pacto Federativo. E já no mês de maio, a comissão apresentará um relatório preliminar durante a marcha dos prefeitos em Brasília, no dia 28 de maio. E a conclusão dos trabalhos dessa comissão está prevista o relatório final para julho, para que a gente possa, como o presidente disse aqui, encaminhar a votação até o final do ano. É isso que gostaria de falar sobre o Pacto Federativo. Muito obrigado e boa tarde a todos. Tem perguntas aqui do vereador Franco de Campo Novo, do Parecis. Vereador Leonardo Mendes, presidente da Câmara do Campo Novo. Quais propostas na reforma política têm maior possibilidade de ser aprovada nesse momento? O relator falou aí, é difícil a gente dizer, mas, obviamente, alguma mudança haverá. Redução de tempo de campanha,
a limitação do financiamento privado, mas com financiamento privado, uma mudança do sistema, ou vai ser o distritão, ou vai ser o distrital, fim da reeleição, a coincidência das eleições, tudo são propostas viáveis de serem aprovadas. O presidente da FENASP do Mato Grosso, gostaria de saber se o projeto contempla o período constitucional de 4 anos de governo, no sentido de acabar com a reeleição, ou ampliar para os 5 anos. Tanto tem proposta para as duas, ou acabar com a reeleição e de aumentar o mandato para 5. Lorena Lacerda, Movimento Muda Brasil. Uma das pautas dos movimentos democráticos de rua que estão mobilizados, pedindo por mudança, é a reforma política. Como o Congresso Nacional poderia envolver os movimentos de forma ativa nesse debate? Olha, Lorena, hoje mesmo, no Mato Grosso do Sul, eu recebi uma série de reivindicações do Movimento Muda Brasil lá. E certamente vocês devem ter aqui. Eu acho que essas reivindicações devam se chegar, seja pela participação nos debates que a gente está fazendo, seja pela abordagem direta de todos nós, para que essas propostas sejam, eu estou à disposição para receber, e eu acredito que o relator da reforma política também, para ouvir e receber as propostas de vocês. Vereador Marcrian, o que passou pela CCJ do Senado é consenso na Câmara, como, por exemplo, o voto distrital? Não, não é consenso na Câmara, até porque eu acho pouco provável que a Câmara adote um sistema para a eleição municipal de 2016 e depois um outro sistema para 2018. Ou a gente vai mudar para ter o distrital misto para tudo, ou até a gente não vai mudar. Mudar só para a eleição de 2016 para testar é mais difícil. Tudo bem que fazer os vereadores de cobaia, não sei se é o melhor caminho, mas a gente se definir que esse é o sistema, ele valerá para tudo. Valdenei Iori. Estamos debatendo a reforma política, neste momento caminha-se a triplicar o fundo partidário. Qual a posição da Câmara? Aceita sem qualquer restrição? Bom, em primeiro lugar, isso é uma decisão do Congresso. Todo mundo cochilou. Por acaso, o meu partido, o PMDB, a sua bancada na Câmara dos Deputados, pediu oficialmente o veto à Presidenta da República, que não vetou por 2 motivos. Primeiro, para vetar, teria que vetar tudo. Então, deixaria sem fundo partidário nenhum. É o segundo motivo, pela convicção de pressão que alguns partidos fizeram para manter. Alguns são favoráveis à multiplicação do fundo partidário. Mas eu acho que foi importante ter trazido esse debate à tona. Se a população está revoltada com a triplicação do fundo partidário, ou seja, mais dinheiro público para partido, isso mostra que o financiamento público das eleições não terá nenhum amparo na sociedade. E isso é um bem para o país. Eu sou absolutamente contrário ao financiamento público, sou absolutamente contrário ao dinheiro público em partido, e se nós pudermos vedar, seria o ideal. Partido não pode tomar o dinheiro do orçamento que o país precisa para as suas necessidades. Aqui. Abner Ferreira, seria possível contemplar na reforma política um dispositivo de lei para enquadrar como crime de responsabilidade a falsa propaganda em campanha eleitoral? Eu acho que é uma tese. Eu acho que é uma tese. Não deixa de ser, se você fizer uma propaganda falsa e depois você não implementar, você tem alguma penalização, que não pode ser simplesmente errou, se enganou, você entendeu mal. Porque, senão, o eleitor só levará 4 anos para corrigir aquilo que ele teve como proposta, que ele levou a ele a decidir a eleição e que depois não foi implementada, foi implementado diferente na prática. É uma boa tese. Evandro, deputado Eduardo Cunha, no evento de hoje, o senhor comentou sobre as fraudes nas urnas. Mesmo com a reforma política, esse problema continuará acontecendo. Não seria mais digno para todos nós modificar as plataformas utilizadas pelo TSE? Eu não sei se é modificar. Eu acho que nós temos aqui conhecer e ter como auditar. Modificar é se não estiver funcionando bem. Eu não tenho a condição de dizer que não está funcionando bem. Eu tenho a condição de dizer que eu não sei se ele é seguro. Eles dizem que é. Eu quero ter o direito de auditar, ter como os partidos poderem verificar e ver como se está sendo feito que não possa provocar fraude. Wagner Santos de Souza. Há alguma proposta para redução dos números de parlamentares no projeto da reforma política?
eu não sei se há nenhuma PEC pensada reduzindo. Há propostas sempre para diminuir e para aumentar. O número de parlamentares, o ideal, é o número que permita a representação. Pode ser que seja menos? Pode ser. Pode ser que seja mais? Pode ser. O que importa é que não é o número de parlamentares, e sim a qualidade e a justeza da sua representação. Novamente, Hacib e Harbi, qual a posição da Câmara frente à coalizão pela reforma política democrática, bandeira da OAB e da CNBB? A reforma política democrática é aquela que a maioria do parlamento decidir. E, se for o caso, tiver referendo, que seja referendado pela população. Não dá para nenhuma instituição se auto-intitular como proprietário da democracia. Quem é o proprietário da democracia é o povo e nós que somos os representantes dele no exercício da democracia no Congresso Nacional. Vou chamar o nosso companheiro, deputado Nilson Leitão. Boa tarde, noite, ao nosso presidente da mesa, Eduardo Cunha, essa figura que o Brasil está aprendendo a conhecer. Cumprimento Vossa Excelência, sua esposa Cláudia, que está acompanhando, nosso presidente da Assembleia, Guilherme Maluf, em seu nome, deputado Wilson Santos, eu cumprimento todos os deputados estaduais de Mato Grosso, o nosso querido deputado Fábio Garcia, Adilto Saquete, em seu nome, eu cumprimento todos os deputados federais, nosso querido Felipe Bonier, em seu nome, todos os deputados federais que acompanham a comitiva, os vereadores, nosso prefeito Mauro Mendes, cumprimentar Paulo Tax, representando o nosso governador Pedro Tax. E eu quero ser bastante rápido, presidente Eduardo Cunha, mas fazer algumas colocações. E até porque muitas dessas atitudes já foram tomadas. Eu acredito que essa Câmara itinerante, e eu acho que inédita, não sei se já houve isso antes na história da Câmara Federal, dá uma oportunidade ímpar daquela casa que recebe todas as demandas do país, poder conhecer a realidade regional. O nosso país é um país continental, com realidades diferentes, o estado de Mato Grosso mesmo, é um estado que há poucos anos atrás não respondia para o país o que responde hoje, em termos de produção, de arrecadação, de riqueza. A contrapartida disso, o Congresso Nacional tem que conhecer mais, até porque somos poucos. Num ambiente de 513 deputados, somos 8 deputados. No Senado se equilibra, porque o Brasil se equilibra. Mas o fato é que o que nós temos de retorno do governo federal é muito pouco. Hoje, em tudo que se soma, desde a saúde, o que recebemos da contrapartida do financiamento da saúde do governo federal, hoje, deputado Felipe Bonet, é quase que nada. É desproporcional. E não é apenas o estado de Mato Grosso. Na logística, há uma dívida enorme com o estado, que é o maior produtor de grãos desse país, maior produtor de carne. Nós produzimos muito, mas nossa logística é quase zero. Não temos ferrovia suficiente, o que tem está a 200 quilômetros da nossa divisa com Mato Grosso do Sul. Não temos hidrovia que funcione, pelo menos, no básico que se necessita para poder transportar os nossos produtos, num valor muito menor. E as nossas estradas, definitivamente, nós temos alguns lugares que são carreadores ainda, com uma dificuldade enorme de transportar aquilo que segura o PIB nacional, que segura a balança comercial e que ainda tem segurado aí a riqueza do Brasil. A Câmara Federal vem conhecer região como essa e entender o sofrimento que se vive, exatamente ter uma voz com mais força, exatamente num presidente da casa como Eduardo Cunha, que não tem nenhum pingo de problema em debater os assuntos mais polêmicos naquela casa, senador Bezerra, deputada Teté, é exatamente no sentido de tentar resgatar aquilo que nós estamos perdendo. Só no FEX que foi colocado, é um prejuízo de quase R$1 bilhão. R$1 bilhão. E é uma apropriação indébita, porque não é do governo federal esse recurso, os recursos são dos estados, dos municípios que exportam. E o Mato Grosso está perdendo de forma absurda. E não é só por esse tema. Eu quero aqui, deputado Zé Carlos do Pátio, deputado Eduardo Cunha, dizer que, nesse momento,
E Vossa Excelência tomou uma atitude sábia, alguns meses atrás, ao montar uma comissão externa para atender as demandas dos caminhoneiros do Brasil. Ontem, anteontem, iniciou novamente uma greve. Em 5 dias, o Brasil vai estar parado. E um Estado como o nosso, que depende exclusivamente de exportação, que toda a nossa mercadoria vai na carroceria de caminhões, vai parar o Estado que colabora com a balança comercial e colabora com a riqueza e com o PIB brasileiro. Exatamente porque não vai adiantar produzir, porque não vai ter como transportar, porque não tem a atitude que precisa ser feita. Então, presidente Eduardo Cunha, o apelo que se faça aqui também, que além dessa comissão externa, já foi uma atitude que Vossa Excelência tomou, é que na semana que vem, Vossa Excelência possa comprar essa biga para o Brasil junto à Presidência da República. O ministro Miguel Rosseto atendeu o setor por 30 minutos semana passada para dizer que não conseguiu resolver nada e duvidaram que ia parar. E não é um movimento partidário, não é um movimento de uma classe apenas, é um movimento do Brasil inteiro. Nem o caminhoneiro autônomo, nem o de transportador está contente com o tratamento do governo federal. E o segredo só está no item, na redução do óleo diesel, que poderia ser no piso de confins, nem que fosse momentaneamente. O ministro da Fazenda, na minha opinião, equivocado, ele está fazendo uma conta ao contrário. Ele está dizendo, o Brasil, nesse momento, não pode abrir mão dessa arrecadação. O Brasil vai abrir mão da arrecadação na parada dos caminhões, na greve que vai ocorrer, e o Brasil vai pagar um prejuízo muito maior. Poderia ser algo temporário, quem sabe de 120 dias, de 180 dias, e poder regularizar isso, que ainda o governo federal não levou a sério. Mas eu quero, acima de tudo, parabenizar a Vossa Excelência. Conhecer a nossa realidade e dar oportunidade para as Assembleias Legislativas também ter a comunicação e interligar isso através da Rádio Câmara, da TV Câmara, e podendo mostrar ao Brasil o trabalho dessas casas e mostrando que o Legislativo precisa, de fato, se atualizar, precisa, de fato, estar atento à voz das ruas, e Vossa Excelência teve a sensibilidade de escutar isso, de entender isso, e está rodando o Brasil inteiro, sacrificando todos os seus finais de semana. Trabalhamos muitos nos últimos dias. A sua mudança da agenda da Câmara, de fato, e eu que estou lá praticamente todas as noites liderando as votações pelo PSDB, estou vendo que, de fato, a Casa tem ampliado a sua rotina de trabalho e tem dado uma resposta muito mais rápido, aprovando projetos que nem se imaginava. Na quinta-feira, aprovamos uma emenda, inclusive da minha autoria, onde vai poder passar para os Estados 80% de todos os produtos do crime, armas, veículos, recursos, estrutura, que o narcotráfico ou o crime que é apreendido pela Polícia Federal, antes ia para a Receita Federal, agora vai para um fundo e poderá ser distribuído para os Estados e municípios, 80% que é apreendido. São muitas vitórias que a Câmara está dando para o Brasil, mas é necessário que se comunique e poder divulgar tudo isso. Eu parabenizo Vossa Excelência, mas também convoco a presidência da Câmara Federal para, de fato, regionalmente, comprar as brigas, comprar as demandas, as necessidades que muitos estados, devido à sua quantidade menor de representatividade na casa, não conseguem ter a mesma ressonância. Mas, com a presença da presidência da Câmara Federal, não tenho dúvida nenhuma que poderemos alcançar vitórias há muito tempo lá, acomodado e arquivado nas gavetas, não só do Palácio do Governo, mas também do próprio Congresso Nacional. Parabéns a Vossa Excelência, parabéns à Câmara Federal, à Assembleia Legislativa, ao nosso presidente Guilherme Maluf, que está atuando também, fazendo revolução, junto com os demais deputados, ao novo momento da Assembleia. E deixo, é claro, o Mato Grosso, que está vivendo um novo momento político, sob a liderança do governador Pedro Taques, inovando a política do Estado, e isso está dando uma ressonância positiva para todo o Brasil. Que Deus abençoe a política, Deus abençoe o Brasil. Obrigado, deputado Nilson Leitão. Deputado Wilson Santos, deputado estadual aqui, que já foi companheiro nosso lá, vai falar pelos deputados estaduais aqui. Muito obrigado, presidente. Presidente, eu vou tentar ser bem objetivo. Primeiro, dizer dos bons ventos que o trazem a Cuiabá. Eu não tive o privilégio de conviver durante o meu mandato com Vossa Excelência, mas tenho acompanhado pela imprensa à distância e tenho gostado muito da sua determinação. Passei 6 anos no Congresso para nunca mais voltar lá. Que eu já vi casa de enrolação, embromação, mas
E Vossa Excelência tem caminhado no sentido contrário. Pouco tempo, determinado, pragmático. Quero parabenizar, já pude dizer isso lá na presidência, e renovar o que eu disse ao senhor. Siga em frente, são questões cruciais que rolam há décadas no Congresso, e os congressistas não entendem que na democracia a maioria tem que prevalecer. Nunca leva a votação porque sempre quer o consenso. Não vai haver unanimidade nunca nas questões. As questões precisam ser decididas por maioria de votos. Quem quer agradar a todos não agrada sequer a si próprio, presidente. O Congresso tem se afundado porque procura construir políticas eleitas por unanimidade. Vide a reforma tributária. Não vai caminhar nunca enquanto um líder forte ter essa compreensão de que ele não vai jamais obter a unanimidade, mas a maioria representa a maioria. Siga em frente, presidente. Não se preocupe com aqueles que não pensam contra o senhor. Respeite, mas siga em frente, coloque em votação, ponha para votar, que é a expressão maior do representante da sociedade. Senhor presidente, mas o que me trouxe aqui foi o Pacto Federativo. Eu tive o privilégio de ser prefeito de Cuiabá. Também não tenho mais vontade de voltar a sê-lo. É uma experiência que cada vez mais complica a vida. Alguém disse que se Teresa de Calcutá voltasse aqui, desse a ela uma prefeitura, ela sairia aí com 10, 20 improbidades. Porque o sistema é terrível. Presidente, o prefeito cuida da coleta do lixo, do aterro sanitário, do cemitério, da sinalização horizontal, vertical, da lâmpada, da ponte de concreto, da ponte de madeira, das estradas vicinais, que são milhares de quilômetros. Cuida da creche, senhor presidente, que foi uma justiça que o Congresso fez ao dedicar mais recursos para o ensino médio e menos para as creches. A criança passa 12 horas na creche. São 5, 6 refeições. E na distribuição dos recursos do fundo, deram mais recursos para o ensino médio. O aluno vai das 19 às 22h30, 22h40, vai embora. Sequer tem uma refeição. Cuida do ensino fundamental, que agora são 9 anos, 3 ciclos. E alguns municípios até praticam o EJA. Na saúde, não há um município nesse país que aplica só 15%, a média de 25 a 28%. Façam comigo a conta, 50% em média de gastos com folha salarial e encargos, mais 25% para a educação, 75%, mais 25% para a saúde, 100%, mais 5, 6% para a Câmara, mais dívida. E onde que vai arrumar dinheiro para tapa buraco, para recapeamento, para asfalto novo, para cultura, para empreendedorismo? Senhor presidente, esse modelo começa no Império, com a Constituição de 24. Mesmo os republicanos, após derrubarem a monarquia, nenhum partido, sequer o meu, o PSDB, conseguiu quebrar esse pacto ou melhorar em favor dos municípios. Hoje a União fica com quase 70% dos recursos. Draconiano. É um dragão. Os estados, seus governadores de pires da mão e de joelhos, 20%, 22%. E os municípios, que são 5.570, com 14%, 15%. Vai mudar nunca, presidente. Esse 1% que aumenta para o FM por ano, vão esperar um século para chegar em razoável. Os países envolvidos, os municípios juntos, chegam a 45%, 50% da arrecadação total. Vai diminuir a via crucis a Brasília de prefeitos e secretários municipais, porque nós, aqui, temos uma visão muito mais perfeita do problema do que os gabinetes em Brasília. Então, eu quero dizer a Vossa Excelência que não tenha medo em relação ao Pacto Federativo. Essa sempre foi a briga de liberais e conservadores no Império. Os conservadores queriam o poder centrado na União. Os liberais queriam a autonomia das províncias. Veio a República e não mudou.
A união continua como Dom Pedro I queria, seu filho Dom Pedro II, a velha república, o Estado Novo com Getúlio, com Juscelino, com os militares, conosco da República Velha. Ninguém fez o que precisa fazer. Meu colega Pedro Chaves, meu colega Marcelo Castro, tive o privilégio de aprender muito com vocês em Brasília, Marrom, nosso irmão aqui sul-mato-grossense. Avancem essa discussão sobre o Pacto Federativo no sentido de dar mais autonomia financeira aos municípios. Muito obrigado. Parabéns, presidente. O senhor parece que é até botafoguense com essa determinação do senhor aí. Muito obrigado. Obrigado. Eu só não tenho esse defeito, eu tenho outros. Sou Flamengo. É, deputado estadual... Ih, rapaz, Felipe, me ajuda aqui. É, não, pois é. Me ajuda aqui que a técnica furou. Deputado estadual Manuel Pinheiro. Atuação da Justiça Eleitoral. Resoluções do TSE e TRE, por vezes, afrontam a legislação eleitoral e até a Constituição Federal, proporcionando um terceiro turno para as eleições. Qual o sentimento da Câmara Federal sobre esse desejo legiverante da Justiça Federal? Olha, eu compartilho da opinião. Eu acho que nós temos que, nesse projeto da reforma política, ter alguma coisa que proíba o Tribunal de editar resoluções. É, não dá para a gente permitir que o Tribunal Superior Eleitoral nos substitua legislando, o que é pior. Muitas das legislações de resoluções, eles fazem fora do período eleitoral. O que, que significa isso? Eles fazem fora do período que nós possamos fazer legislação eleitoral. Eles editam uma resolução em março do ano da eleição e nós não podemos nem fazer uma lei às pressas para revogar o que eles fizeram, porque fica um vácuo e não terá validade, que é um período posterior a um ano antes das eleições. O Pacto Federativo passa por uma reformulação profunda da repartição constitucional de competências. À disposição da Câmara Federal em repensar os poderes excessivos da União? Eu acho que mais do que... O objetivo do pacto não é discutir quais são as atribuições de tirar poder de qualquer ente federado. O objetivo do pacto é definir as obrigações e como financiá-las. Se a gente fugir do foco, abranger demais esse debate, nós não vamos chegar a lugar nenhum. O que nós queremos é tirar a insolvência dos entes federados, porque tem obrigações e não tem como financiá-las. Isso que você está falando, isso é palco para uma constituinte mesmo, não é palco para uma emenda constitucional que a gente possa debater as obrigações e os financiamentos, na minha modesta opinião. Jonathan Anfilovev, vereador jovem Campo Verde. Deputado, pontue o porquê de ser favorável ao financiamento privado da campanha e o voto facultativo no país. Eu sou favorável ao voto ao financiamento privado, com limitações, feito diretamente aos partidos somente, e sem que empresas que têm contrato com a administração pública possam contribuir. Esse é meu posicionamento pessoal. Eu sou favorável e acho que essa é a melhor maneira, porque, em primeiro lugar, o financiamento público vai tirar importantes recursos que estão faltando para tudo no nosso país. Em segundo lugar, mesmo com o volume de recursos públicos fosse colocado numa campanha eleitoral, não teria como dividi-los. E você não ia satisfazer os custos de campanha pela distribuição equânime. Iria jogar os parlamentares, hoje quem disputa os cargos, para ir para o Caixa 2. Porque você tem, com o sistema existente hoje, você tem simplesmente um número de candidatos tão grande que é praticamente, você pensa numa eleição municipal, você pensa num número que foi falado de 8 bilhões de reais, é dinheiro para burro. Quando você dá 8 bilhões de reais para 5.500 municípios e divide por número de candidatos a vereador, vai ter vereador recebendo R$5. Então, isso não vai resolver o problema de ninguém e, ao mesmo tempo, vai ser um recurso absurdo. Então, o que vai acontecer?
vão gastar do mesmo jeito e vai para o caixa 2. Então, o financiamento público só é cabível em uma única situação, se aprovasse a lista pré-ordenada e essa fosse a única forma de eleger, porque aí seria uma campanha apenas partidária e não teria como, você teria como ter critério para distribuir para o partido. Então, eu, na minha opinião, fora a lista pré-ordenada, eu não vejo como ser financiamento público. Com relação ao voto facultativo, eu partilhei da minha opinião de ser favorável ao voto facultativo pelo espírito democrático, de você não obrigar ninguém a votar quando não quer votar, penalizar quem não votou. Mas, por outro lado, me preocupa muito você não ter a participação que dê representatividade e legitimidade política ao que seja eleito. As demais perguntas que não foram respondidas e que não chegaram aqui serão contempladas no portal É Democracia. Nós vamos partir para as considerações finais, não há inscrições demais para participação do debate. E nós sabemos que a Câmara Itinerante, que é uma iniciativa da Casa para estreitar as relações Estados, Distrito Federais e Municípios, uma Câmara de portas abertas, surge com um ponto fundamental, troca de experiências e ideias sobre as políticas públicas entre o legislador e o cidadão. Por isso, a participação do cidadão no portal É Democracia, que pode ser feita a qualquer tempo, e não só durante as audiências públicas ou as sessões da Câmara Itinerante pelo Brasil afora, são importantes, porque todas essas perguntas ou demandas ou comentários que chegam no portal É Democracia são participações diretas que serão levadas a cada um, a cada projeto que está sendo debatido, principalmente da reforma política e do Pacto Federativo. Eu queria, presidente Guilherme, agradecer muito à Assembleia Legislativa do Mato Grosso ter aberto as portas e realizado essa sessão para permitir que a gente trouxesse os debates com relação a esses dois temas importantes, que é a reforma política e o Pacto Federativo. Agradecer ao nosso prefeito de Cuiabá, o Mauro, um competente prefeito que está aqui com as suas posições claras, que nós compartilhamos algumas delas, e tenho certeza que participou e contribuiu para o debate, além da generosidade da sua participação. Aos deputados que vieram aqui fora do Rio, fora de Mato Grosso, que estão nos acompanhando, agora chegou o deputado Marum, de Mato Grosso do Sul, que não estava no início, além do nosso Marcelo Castro, Pedro Chaves, o Wildo Rocha, o Felipe Burnier, nosso segundo secretário, que está aqui na mesa, aos nossos parlamentares de Mato Grosso, da bancada federal, que tanto nos auxilia e tanto participa, o nosso muito obrigado, aos nossos deputados estaduais de Mato Grosso, o nosso abraço, aos nossos vereadores, prefeitos de todo o Estado que aqui estão presentes, e todos aqueles, Movimento Muda Brasil, todos que estão participando, aqueles que têm defesa das suas propostas, a PEC 82, a PEC 443 e muitas outras, que, como já chegaram, a PEC 555, enfim, todos que estão democraticamente defendendo as suas posições nos projetos de tramitação na Casa, o nosso muito obrigado e o agradecimento por esse carinho e por essa possibilidade de debater. Vou passar a palavra para o nosso presidente, reafirmando os agradecimentos da Assembleia Legislativa, estendendo a sua equipe, ao cerimonial, a Mara Fávia, o Coronel Azizes, responsável pela segurança, a todos aqueles que cooperaram para que esse trabalho fosse feito aqui, agradecer ao representante do governador, secretário da Casa Civil, e passo a palavra, devolvo a palavra ao presidente para o encerramento. Deputado Eduardo Cunha, eu gostaria de agradecer vossa presença, presença de toda a bancada federal, agradecer ao deputado Felipe, que nos ajudou na organização desse evento, parabenizar toda a equipe pelo projeto Câmara Itinerante. Gostaria, senhor presidente, de solicitar à vossa assessoria que reservasse um horário na sua agenda para que o senhor pudesse receber uma comissão de presidentes de assembleias legislativas de alguns estados,
Nós estamos num movimento para discutir as prerrogativas legais das assembleias no nosso país. E acredito que o que o senhor está fazendo pela Câmara Federal, nós poderemos também fazer uma discussão ampliada a nível nacional pelas assembleias do nosso país. Tenho certeza que essa sua determinação em realizar essas duas reformas, tanto a política quanto a questão do Pacto Federativo, fará uma diferença muito grande na evolução do nosso país. Muito obrigado, conte conosco e seja sempre bem-vindo ao Mato Grosso. Obrigado. Está encerrada a sessão. Alô?